triste uma situação dessa, viu? Foi muito triste. Fazer uma maldade dessa. A situação é muito forte, é desesperador. Sou pai, eu sou pai, eu fico. É cabuloso demais. Nossa. Na hora eu tinha desmaiado, mas eu. Nossa, misericórdia. Mas o trabalho dos bombeiros tá aí, né? Tá sendo feito. Os serviços prestados, bem feito. Com rapidez, assim, no que possível, né? É a primeira ainda de você? É a primeira dele? Não, já veio várias, vezes. Ele veio várias vezes. Veio várias outras vezes. Tem um que decolou, deve ter ido buscar mais alguma vítima. Eu não sei informar, depois eu vou perguntar ao pessoal. O vento é um estado muito grave, né? Mais um momento, né? Porque tem o Águia, né, da Polícia Militar também, que tá trabalhando nos resgates. Vai, vai.